Bom dia, galera, tudo bem? Aqui é o Cícero com vocês, tá? Eu tô aqui tocando uma guitarra Ibanez, tá? A S53, tá? É uma linha da Ibanez, da série de guitarras acústicas, tá? Eu emprestei essa guitarra de um amigo meu pelo seguinte: essa guitarra, ela é uma guitarra semiacústica, uma guitarra assim. Eu nunca tinha tocado uma guitarra dessa, tá? Eu procurava há muito tempo uma guitarra assim que me desse um som mais encorpado, um som mais aveludado, sabe? Cara, e essa guitarra é top demais, cara, muito boa. Olha só pra vocês verem o som, tá? Vou tocar aí um sonzinho, um som clean com um pouco de delay, uma ambiência bem mínima de reverb, tá? Pra vocês estarem vendo, tá ok? Beleza, olha pra vocês verem, esse aí foi um sonzinho clean dela, né? Aí agora eu vou pra uma distorção, tá? Mudando um pouquinho, tá ligado?